Hoje, em nossa oração, vamos ouvir uma palavra que pode transformar o seu dia. No Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 35, está escrito: De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou, saiu de casa e foi para um lugar deserto, onde orou. Até mesmo Jesus, o Filho de Deus, entendia a importância de se retirar para orar, especialmente ao começar o dia. Se ele fazia isso, quanto mais nós precisamos. Quando você começa o seu dia com Deus, tudo muda. Você recebe paz, direção e força que o mundo não pode oferecer. Mas quando deixamos a oração para mais tarde, muitas vezes esse momento nunca chega. O dia passa, as distrações tomam conta e o coração se enche das coisas do mundo, em vez da presença de Deus. É por isso que a Bíblia nos lembra em Colossenses 3, 1-2. Portanto, já que vocês ressuscitaram com Cristo, procurem as coisas do alto, onde Cristo está assentado à direita de Deus. Mantenham o pensamento nas coisas do alto e não nas coisas terrenas. Hoje entregue os primeiros momentos do seu dia a Deus, e você verá como todo o restante será abençoado. Oração da manhã. Senhor amado, nesta nova manhã eu me coloco diante de Ti com humildade e fé. Entrego completamente este dia em Tuas mãos, porque Tu és o dono do meu tempo, da minha vida e do meu futuro. Derrama a Tua graça sobre mim, essa graça imerecida que vem do Teu imenso amor. Enche o meu coração com a Tua paz, uma paz que vai além do que eu posso entender. Protege-me de todo mal, do perigo, da tentação e dos pensamentos que não vêm de Ti. Cobre-me com o Teu sangue precioso, Senhor Jesus. Toma o trono do meu coração hoje. Governa as minhas emoções, os meus pensamentos e as minhas decisões. Não quero viver dominado pelo medo, mas sim cheio de fé, sabendo que Tu estás comigo e que nada pode me separar do Teu amor. Abre os caminhos, Senhor, e guia-me por veredas de justiça. E se eu me desviar, traga-me de volta com a Tua misericórdia. Peço também pela minha família. Protege, abençoa e cobre cada um com o Teu amor. Cerca o nosso lar com o Teu fogo divino, assim como fizeste com o Teu povo no deserto. Deus provedor, abre portas que ninguém pode fechar. Deus poderoso, sê a minha torre forte, meu abrigo no tempo da aflição. Confio em Ti mesmo, sem entender tudo o que acontece. Creio que Tu estás agindo, mesmo quando eu não vejo. Obrigado, Senhor, por este novo dia. Que cada passo que eu der me aproxime mais de Ti. Eu Te louvo e Te bendigo, em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, comente amém, para sabermos que você orou conosco. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo estejam com você hoje e sempre.